Olá pessoal, hoje eu quero mostrar para vocês dois simples exercícios que emagrecem e são comprovados. Comprovados não por mim, mas sim por um estudioso japonês. Você sabe muito bem que os japoneses sempre andam anos luz na frente da gente. Gente, aqui é o Vinícius Possebon, do Queima de 48 Horas, criador da Queima de 48 Horas, e eu quero mostrar como esses simples exercícios, esses dois simples exercícios, podem mudar a vida de vocês para melhor. E cara, tu não precisa de muita coisa. Um espaço como esse aqui deve ter, sei lá, 7 metros, 10 metros quadrados. Tu pode fazer no parque, tu pode fazer até mesmo no banheiro, se teu banheiro for grande. Eu sempre falo do banheiro, né? No avião, se o avião for grande, aqueles Boeing dá para fazer também. E tu nunca mais vai viver aprisionado ao sistema de exercício longo, chato, em cima de uma esteira, ou até mesmo sair correndo como um louco aí, sem saber o que tu tá fazendo, né, necessariamente. E são dois exercícios, tá? Esses dois exercícios eles compõem aqui mais de 48 horas, e o protocolo que eu vou utilizar é de um rapaz, um estudioso lá do Japão, que se chama Tabata. Ele pesquisou, ele fez uma pesquisa com relação ao treinamento intervalado de alta intensidade. E as pessoas, elas tinham que dar 8 tiros de 20 segundos em cima de uma bicicleta, na mais rápida velocidade possível, e descansar 10. Então elas faziam 20 rápido, 10 descanso, 20 rápido, 10 descanso, por 8 vezes, né? E no final do treino, enfim, dava 4 minutos de treino, eles analisaram todas as enzimas que fazem, né, a mobilização de gordura e aceleram o teu metabolismo. E eles verificaram que apenas 4 minutos de exercício já equivalia a uma hora e meia de exercício aeróbico. Então, gente, não tem por que ficar, né, em cima de uma esteira, e é isso que eu bato, que eu levanto a bandeira e que eu bato na tecla, tá? Então, eu vou fazer dois exercícios seguindo esse protocolo de 20, 10, 20, 10, 8 tiros, 8 vezes, que vai dar um treino de 4 minutos também, tá? Se você for iniciante, eu vou tentar fazer alguns exercícios adaptados. Se você é intermediário avançado, já pode fazer. E ainda eu vou dizer, eu vou fazer apenas um ciclo. Se você for intermediário avançado, eu desafio você a fazer 3 ciclos disso. Você vai fazer 8 tiros de 20 e 10, descansar 2 minutos, mais 8 tiros de 20 e 10, descansar 2 minutos, mais 8 tiros de 20 e 10, 3 ciclos, tá? Eu vou fazer só um para vocês verem como isso funciona na prática. Estou aqui com o meu braço ciborgue. Tem um aplicativo da Queima de 48 horas aqui, e eu vou seguir aqui os bips para não me perder aqui no tempo, tá? Agora já deve estar rolando um somzinho aí, para dar uma animada aí, né? Você que está em casa, liga esse vídeo na TV, cara, assiste no computador e faz junto comigo. Se você ainda não acredita, duvida dos efeitos da Queima de 48 horas, é agora o momento de tu testar, tá? Eu tô conseguindo mudar a vida das pessoas, tanto que aqui no canal do YouTube, se você estiver assistindo pelo canal do YouTube ou no blog, enfim, qualquer lugar que esteja, vocês vão ver que existem centenas de milhares de depoimentos de pessoas que se transformaram através do sistema. Mas chega de papo furado e vamos embora, né? Vamos lá. Estou preparado? Acho que sim, né? Então foi. Deixa eu dar 20 segundos aqui. Dois exercícios, segue comigo. Em 20 segundos, 10 descansos. Vamos lá. Foi. Começa com o bump. Vamos lá, 20 segundos. Fácil. Se você for iniciante, em vez de saltar, levanta e faz o agachamento. Vai para trás, tranquilo, levanta e faz o agachamento. Se for avançado, já faz o bump completo. Aí, 10 segundos, descansa 10 agora. Vamos fazer uma montanha alpinista que é no chão, tá? Ó, 10 segundinhos. Ó, a frequência já levou, vamos lá. 20 segundos, vamos lá, montanha alpinista, vai. Quanto mais rápido fizer aqui, melhor, tá? Força. Barbada. Vai ver que a frequência cardíaca vai subir rápido agora. Vamos lá. Mais 5 segundos. Força. 2. Descansa. Agora voltamos pro burpee. O burpee vai ser aquele primeiro exercício que a gente fez. Ó, vou fazer como iniciante agora, para vocês verem como funciona. Vamos lá. 20 segundos. Pula para frente, levanta e só agacha. Vai para trás, para frente, levanta e só agacha. Barbada, hein? Só esse passozinho aqui já quebra o galho, ó. Aqui na sala. Sem estresse, musiquinha rolando, bem na boa, vamos lá, descansa 10, vamos lá, já levou um pouquinho a frequência, vamos lá, 3, 2, foi, voltando aqui nisso, vamos lá, acelera junto, contrai bem o abdômen, estabiliza bem a coluna, para não forçar a coluna, se for iniciante, faz um pouco mais devagar, e você vai mesmo assim sentir os efeitos. Vamos lá. Força. Isso. 10 segundos.
Nível bem avançado dá pra fazer sem descanso também. Vamos lá. Burp para avançado e intermediário. 20 segundos, vamos lá. Fácil. Eu sou craque. Deu pra dar uma suadinha aí, meu. Meu cameraman aí tá se dando bem aí. Vamos lá. Barbada. Tá conseguindo aí? Oh. Descansa 10. Montanha alpinista, tudo bem aí? Pega uma toalhinha, seca rapidinho, toma um gole de água, vamos lá. 3, 2, 1, foi, montanha. Agora deu pra começar a suar. Vamos lá. Puxa. 10 segundos. Vamos lá. 4 minutinhos, hein? De alta intensidade. 10 segundos de descanso. Tem mais dois tiros, mais dois estímulos. Vamos pro bump agora. Agora deu uma pegada aqui. Foi. Bump. Tá secando a garganta. Vamos lá. Vamos que tá fácil. Vou fazer até um apoio aqui. Não inventa, rapaz. Vamos lá. Só mais um montanha alpinista, meu Deus. 4 minutinhos, hein? Que mágica, hein? Só eu mesmo. Vamos lá. Montanha alpinista. Foi. Sai dele. Aguenta lá. Vamos. Segura. Segura a dor. Contrai bem esse abdômen. Vamos. Força. 2. Feito! Deixa eu zerar aqui. Beleza, gente. 4 minutos, olha o meu estado já. Já levou a frequência lá em cima. E agora, o grande segredo desse exercício não é quanto tu consome agora de caloria, mas o que teu corpo fica trabalhando para recuperar esse estrago aí que a gente deu em 4 minutos. E esse dano, eu costumo chamar de queima de 48 horas, é o metabolismo totalmente acelerado por até 2 dias. E se você for iniciante, faz esse ciclo. Se você for intermediário, coloca mais um ciclo, descansa 2 minutos agora e faz mais um. E se você for avançado, faz 3 ciclos com 2 minutos de descanso. Quero ver. Quero ver se você ainda não vai acreditar. Aplica isso 3, 4 vezes por semana, por 4 semanas, para te ver se teu corpo já não vai melhorar, tá? Te desafio. E esses são os simples exercícios cientificamente comprovados para emagrecer, chapar a barriga e fazer com que você que está aí não largue de mão um brigadeiro, não largue de mão uma pizza, não largue de mão um X, que eu costumo dizer que é esses momentos que também vão te proporcionar liberdade. Então, se você não quer viver um regime escravo com relação ao exercício e alimentação, aqui 48, aqui a mente 48 horas é pra vocês. Se você gostou desse vídeo, assina o canal do YouTube, deixa um comentário aqui embaixo e divulga para o maior número de amigos e familiares que precisam dessa informação. Tá? Se vocês acreditam nisso, através da minha teoria e da prática que eu tenho demonstrado para vocês, vem comigo que a gente vai mudar a maneira como o exercício é feito no Brasil e que está no mundo. Beleza? Então assina o canal, comenta aqui e divulga pra galera. Forte abraço e até o próximo vídeo.